E por último, nossa, que bicha estranha, mentira, que delícia, que gostoso, tá namorando? Ah, como com mulher? Aqui? Não. Então foda-se, é dele, a gente vai chupar, querida, como você chama? Joabs. Ó, oh, a mãe já sabia que ia ser viado, né? Joabs. Jo. Abs. Abs, Dani. Quantos anos, Joabs? Ai, que delícia. Oh, nem parece. Te dava no máximo 27. 28? O tamanhozinho, gente, é mais lindo. Você assistiu a Fantástica Fábrica de Chocolate? Sabe os Umpa Lumpa? Gracinha, gente, tem mais lindo do mundo. A rola, que é mais bonitinho. Oi, gracinha, gente. Você é ativo ou passivo? Acende essa luz aí, Pedro. E para de expulsar, demônia. Satanás. E para de beber cachaça antes do show, hein, demônia. Já tá bêbada, né? Ô, Sandy! Ô, Sandy! Olha aqui a Pedro bêbada, cagando meu show inteiro. Acende a luz. Acende aí, Júnior. Ajuda ela. Agora sai daí, Pedro. Dita, demônio, Satanás. Conversando aqui com o menino. Não, que chegando na porta, você pode apagar a luz. Mentira. Amor, bem-vindo, tá? Você vai concorrer ao ingresso das verdades. Vamos se livrar dela, tá? Espetáculo maravilhoso. Você tá me olhando assim, minha boca tá enchendo d'água. Você beija gostoso? Só provando. Deixa. Você deixou o propósito? Não, você tá muito fácil. Não, você tinha que falar não, que eu ia querer. Mas você tá muito fácil. Pode pegar, tá, gente? Ó, vocês viram que pode pegar. Ixi, gracinha. Olha. Vem, meu ursinho querido, meu companheirinho, ursinho pimpão. I love you. Que chaveirinho. Delícia, gente. Como você chama? Jonathan. Que cheiro mais gostoso! Olha, deixa que tiro, Eudora! Vinodê! Vinodê, querida! Chora, meu amor! Vinodê é só quem ganha mais de um salário e meio! Pra arrasar, você mora onde? Nova Vista. Onde que é? Aqui, na mesa? É bairro? Morto. Ah, sei! Então o morto tá morto! Você tá casado? Não. Por que você tá alisando minhas costas? Porque eu não tô casado. Tá me seduzindo. Para, que o meu cu já tá igual um anjo de Natal, piscando. Ele solta, eu não quero. Esqueci seu nome. Jonathan. Ó, boa memória sua, hein, Jonathan. Você não esquece. Arrasou, Jonathan. Por que você vai concorrer, tá, Jonathan? Eu não quero, eu quero concorrer, não. Eu quero ganhar. Então dá a vida pra isso, entendeu? Arrasou. Vem cá, linda. Quer dizer, vem cá. Amor, como você chama? Diego. Diego? Gracinha, tá namorando? Não. Gente, tadinha. Quantos anos? Quantos? 22. 22 aninhos, mora onde? Barreiro. Será que é por isso? As pessoas são preconceituosas, né, gente? A gente fala um bairro, elas não querem não. Fala, você faz o quê? Sou drag. Tem reunião de condomínio agora. O povo não gosta da gente que é drag, a gente que é afeminada, a gente que mora no Barreiro. Você tem duas qualidades, afeminada e mora no Barreiro. What? Eu sou afeminada. Ah, ela também deu sorte, afeminada. Imagina, bicha, você dormindo, a gente vê que é viado. Você deve dormir assim, ó. É viado. É viado. É ativo ou passivo? Versátil. Eu gosto de versátil. Gente, versátil é que dá o cu, tô campeando. As duas coisas ao mesmo tempo, não é? É verdade. Eu gosto de comer também. Ah, você gosta de comer? Olha, canibal. Que isso, gente? Você come a gente? Eu como. Só acredito vendo. Tá concorrendo, viu, amor? Calça quanto? Calça 41. 41? Mentira, né, bicho? 38 que eu tô vendo. É botinha. Falou, é botinha, não quero. É botinha. Calça quanto? Às vezes assim, ó. É botinha. Não, viado, calça quanto?
macho, tá? Fica ali, olha lá, ó, as duas já estão pulinando na alta, tá até com a rola doida já, olha lá. É, fica ali pertinho delas. Tá com medo? Então fica aqui mesmo, a gente uma rede tem que ficar separado. Vem cá, amor, a única da casa. A brincadeira é, a mais aplaudida hoje vai perder, tá? Seu nome é Lohane? Rayane. Rayane, eu sou ótima com o nome, porque Lohane e Rayane parece muito, né? Tudo seu? Tudo natural? Tudo meu. Ah, coincidência, eu também. Nasci assim, assim não, nasci menor, né? Você é lésbica? Não, mas é gostoso! Gente, você é lésbica? Mais ou menos. Como é que você é mais lá? Eu puxo um por cento, só segunda, mas terça me dá um nojo. Aí eu chupo rola. Aí quarta eu chupo de novo. Aí quinta eu... Não, vou pra igreja. Mais ou menos. Não existe mais ou menos gay, mas... Deixa de ser mentirosa. Você é uma centrífuga. Você faz o que cair aqui, você... Não é? Se vier perereca, você vai. Se vier pink, você vai. Se vier desse, você vai, não é? Você tá namorando? Sou casada. Mentira! Cadê seu marido? Cuidando do meu filho. Vamos ver se ela sai bem na resposta. Seu filho vai vestir rosa ou azul? Meu filho vai vestir rosa. Eu queria que você falasse, meu filho vai vestir a cor que ele quiser. Não é? Acabou sua entrevista, dá licença. Você é só depois, tá? Vocês estão aí um consolando o outro, vocês já viram que vocês vão perder pra racha, né? Eu não gosto de influenciar, mas eu acho que ela vai ganhar. Aqui, então, dá uma conversa de gente bêbada. Achei! Pra... Tava procurando ela aqui, bicho, achados e perdidos aqui, ó. Dá um abraço! Dá um abraço no seu. De novo? Estou sim. Montada, bonita, gostosa. Quem acha que ele tem que dar um beijo na boca deste menino, dá um beijo. Beija, beija, beija. Olha, beija, tá, Marcinho? Vai, bicho, pode ir, ele é facinho, ó. Vai, menino. Vai, satanás, eu tô fazendo você pegar, demônio. Você não vai ter outra chance. Vai, bicha. Aí ela no truque, amanhã, não. Vai, bicha! Vai, viado! Te dá uma dica, ele chama Paulo. Vai lá, Satanás! Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Vai, bicha, chega aí, Paulo. Não, não quero. Ah, você quer falar só comigo? Ah. Eu tirei já, tô ouvindo. Vai! Não, filho. Ai, meu Deus, já vai subir, tô com medo. Depois eu falo com você, deixa eu terminar o show aqui, tá? Ô Júlio, tem uma música aí pra gente? Ah, o Pedro vai colocar? Vem cá, gato. É só uma música rapidinho pra gente ver quem leva essa aqui. Vamos lá. Vai com todo mundo. 5, 4, 3, 2, 1. Vocês estão tímidos? Vamos um por um então, tá? Quem vai arrasar mais, viu? Trabalhando em ingresso, espetáculo. Arrasa aqui, hein? Ótimo, ótimo. Vai tombar, querida. Quem você quer, né, Paulo? Solta aí, DJ. Sua religião? Umbanda. É Umbanda, não, bicha? Meu Deus, você quer uma que fala, ex-marido, decide azul. Você fez um negócio assim, não? Você entendeu o quê? Meu marido, eu comer seu cu. Você entendeu outra coisa? Só mais uma vez pra gente, mas eu tenho errado. Menino, você é bailarino? Clássico? Vi, menino. Passou no balé, já dançou com o Faustão. Vai, gente. A boca, tá ficando.
essa força na boca, você vai vir aqui na sua porta. Fica ali, você tá, ó, tá arrasando. Você faz o favor de gritar pra ela. Arrasou, querida. Você arrasou. Bate. Deu o nome. O ingresso é meu, se eu quiser, você ganha. Não, amor, é por ordem de subida. Ah, ela tem outra música, DJ, tá? Nós vamos colocar outra pra ela então. Coloca do. Coloca do Black Box pra ela. Cheiro de perfume bom, ei, tá legal. Cheiro de marola boa, ei, tá legal. Para a mão atrás, tá legal. Os amigos faturando, ei, tá legal. Veja só, minha boca, ei, tá legal. Ei, tá legal. Tentando, tentando ir embora, ei, tá legal. Quem comprar solteira, ganhou. Ô, maconheira, fé da puta. Na marola, apresentou uma carinha aqui, ó. Na marola, bicho, apresenta minha mão na feira, você viu? Não, Marcelo! Ah, maconheira! Foi bom ou não foi? Foi! Metade da boate está gostando. Então sabe aqui, faz melhor! Não faz isso não, que a plateia é julgado! A plateia fica julgando! A plateia fica julgando! Vem cá fazer seu filme! O que você acha dessa plateia? Linda! Falso do caralho. Vem cá, você, amor. Falso. Desarrasado, né? Desarrasado. Faz alguma coisa, bicho. Alguma coisa diferente. Solta aí, DJ. Vale pra ti. Eu tô vendo você com essa cara aí. Você vai entrar aqui, vai quebrar tudo. Eu tenho certeza que você tá aí, velho. Com a pomba gira encarnada no seu rabo. Eu senti que você tem cara de funkeira. Tem cara, gente. Vamos ver, DJ. Ela fazendo a simples. Solta pra ela, DJ. Faz o negócio do cu lá, vai. Vira lá, vou cantar pra você fazer o negócio do cu. Vai, faz aí um quadradinho, ó. É, demônio, tira a música. Vai, Mapô, eu vou cantar. Vou fazer o funk com você, ó. Abre a boca, é royal. Que é royal. Que é royal. Arrasou, racha. Tombou. Obrigada. Você não aguenta nem ficar em pé, demônio. Começa a dançar. Fica aí que você vai ser jurada. Senta aí que você vai julgar. Um ponto é seu, tá? Você vai escolher quem for melhor na noite. Senta. Vem os quatro aqui e vamos ver qual for melhor. Gente, já não tem condições. A plateia quer que você dança. Vocês querem que ele dança? Isso não é cachaça. Tá mordendo a boca demais. Conheço. Vamos lá. Vamos começar com você. Você é a primeira a ser votada. Fica aqui. Pera aí, Mumuzinho. Pera. Como você chama? Marcelinho. Tá chapado.
solteira e tô procurando um homem. Então tá, você tá aqui em cima, você vai ganhar. Quem você escolher aqui, você vai beijar. Pode escolher qualquer um. Quem você escolhe? Olha que gato aqui, ó. Ah, esse aqui não é não, ó. Ah, meu marido é pior. Escolhe aí quem você quer beijar. Não, demorou demais, vai beijar a parede. Espera. Quem acha que ela foi a melhor na noite? Beijo. Beija ela, bicha. Ela... Ô, Beijo, você tá escolhendo? Você tem tipo, não, tem pressa. Espera. Vem cá, outra. Você aqui. Quem acha que ele foi o melhor da noite? O negócio tá ganhando dela. Um cinto em pau. Quem acha que você foi o melhor da noite? Oh, tá melhorando, tá ganhando. Quem acha que a tímida foi a melhor da noite? Já vamos classificando uma, né? Obrigado, amor. Obrigado, viu? Toma água. Vai fazer barriga pra a mucosa voltar. Toma. Desce aqui, convida. Isso, pega na parede aí. Isso. Quem acha que a racha foi a melhor da noite? Você sabe que eu falei que a Márcia Claudinha ia perder? Vem cá, todo mundo, gente. Por pouquíssima diferença, quase você ganha. Você ganhou, amor. Você ganhou da plateia, porque na verdade todos ganharam, eu vou dar um ingresso pra cada um. Tá bom? Mentira, você vai embora amanhã, então vou te dar ingresso. Não, vou te dar meu cu, peraí. Vai comer hoje, tá? Vai comer hoje. Mas bota não tem ganhar nada não, querido. Que isso, ganha só. Sai que mineiro come quieto, mas quando dá pra fazer um escândalo. Vou te cagar todinho, que eu não fiz açúcar. Vem cá, Isaac, pra gente encerrar aqui, amor. Pra gente encerrar. Eu quero que vocês recebam essa pessoa com muitos aplausos. Além de super talentosa, uma pessoa doce, querida. Pode dar seu boa noite pra gente encerrar. Boa noite, Gis! Eu posso dar confusão, Guita! Muito obrigado pelo convite, a direção do Gis, Naila Bizardi. É um prazer imenso estar com você. Você arrasou. Gente, muito, muito obrigado. Se alguém quiser me adicionar nas redes sociais, eu estou por aí, vai, né? Tem YouTube, tem Facebook, tem Rabô, tem Twitter, tem Instagram, que eu não estrago. Instagram, tem Twitter. Isaac Power, viu? Arroba Isaac Power. Ok? Valeu, beijo, tchau, tchau! Gente, então nós vamos pro camarim agora, que eu vou pegar o nome de vocês. Tem a programação aqui no telão, não tem? Mas também todo mundo tem Facebook, vocês podem entrar lá, vocês vão querer saber o que vai acontecer. A noite está muito grande. Pode tirar o camarim, amor? Vou dar um prêmio para você. Obrigada, viu? Cozinha carioca, amor. Ah? Sabor de biscoito Globo. Que delícia. Gente, se joga aqui no X+, entra lá no nosso Facebook, no nosso Instagram, siga a nossa programação. Todo sábado eu faço uma zona aqui com vocês. E tá em cartaz aí, ó, como se livrar dela na campanha de popularização do teatro e da dança. Estão lá no Pio 12. Quem quiser fazer um ato comigo, vai lá no camarim, eu e o Isaac, a gente vai receber vocês. Hoje aqui embaixo nós temos o DJ Pedro Dias e nós temos um DJ convidado, que é o DJ Júnior Castro. Tá com a gente hoje e vai colocar a gente pra arrastar a rapa no chão, hein? Júnior, a pista é sua, meu amor. Meninos, bom final de semana, feliz ano novo. Obrigado por escolher a gente.